Fim da apresentação brasileira. Deu pra ver ao fundo pulando Franci Thierry Pereira, que participou do conjunto simples. No misto, ela fica como reserva. A apresentação do time brasileiro, repito, de uma renovada equipe brasileira, com apenas 8 semanas de treinamento, fazendo bonito na Bielorrússia, Renata. Lindo, linda apresentação e muito bacana ver as ginastas aí saindo satisfeitas, saindo felizes, que isso é que importa, elas sabem quanto trabalho é duro. Como você falou mesmo, a Franciele ali na torcida, reserva desse conjunto. O conjunto não foi tão cravado quanto o de massas, mas esse conjunto é muito difícil. É, como eu falei, essa coreografia está sendo treinada há menos de 2 meses, há quase 2 meses, são 2 coreografias. Então, realmente, esse exercício de bola e fita é muito difícil, colaborações muito interessantes, muito bonitas. E elas realmente deram conta, as meninas estreando aí em Copas do Mundo. Fizeram uma apresentação belíssima, o Brasil está de parabéns nessa final. Primeiro por já ter conseguido se classificar para a final de uma Copa do Mundo. E agora conseguindo subir posições aí no conjunto de massas e com certeza vai ter uma nota boa nesse conjunto de bola e fita. Vamos tentar ouvi-las? Já saiu a nota e a reação é positiva, gostaram da nota, a gente espera também acompanhar, tem brasileira chorando, ó. É a Débora, porque para ela foi muito difícil mesmo, ela teve uma virose quando chegou em Minsk, chegou a ser internada e conseguiu se recuperar, tá aí treinando.